Tá colete na loja aqui. Ah, vai tomar no cu, mano. Larga mais, porra. Por que você tá sem arma de luz? Porque... essa frase aqui é de alerta. Ai, meu Deus do céu. Vou levar das costas. Não adiantou de nada. Subiu. Subiu, porra nenhuma. E diz os caras que a empunhadura de mercenário deixa no set lento, viu? Os especialistas do Warzone. Nossa, deixa mó lenta. Diferença nenhuma, velho. E o Abobrão falando que o cara falou só arma. É, ele falou, nossa, olha o tempo que isso aqui demora pra mirar. Olha o tempo. Olha isso aqui, ó. Olha o tempo que demora pra mirar. Meu Deus. Quem era o cara do Forte? O Júlio. Ah. Não, você viu, o cara me pegou de costa ali, eu consegui virar. Eita porra. Eita caralho. Pra que, né? Porque eles me viram. Ai caralho. Pior que fechou pra mim, não tem máscara pra tancar gás, mano. Né? 2v1, os caras tão ali. É, você tá sem arma de rush, né? Ah.
E sem bala também. Pai, joga, caralho. Pai, joga ou não joga? Tarião!